Tropa, isso aqui me interessou. Eu vou nesse aqui de baixo, eu não sei o que é. Sei que tem um camarãozinho ali. Mas de resto, vamos ver. Não tô entendendo é nada. Vamos sentar aqui e ver o que tem pra comer. Tropa, acho que eu pedi o bagulho errado, mano. Olha o que eu pedi. É uma lula inteira com yakisoba. Mas é o maluco me veio com a tesourona pra cortar a lula. Como é que eu vou fazer isso? Vamos ver. Caralho, aí. Bro. Essa é foda, mas essa vai pra lembrar. Aí toma. Caralho, que loucura, brother. Experiência, tá?